Presidente Asociação Magistratura Judicial Timor Leste Antonio Gonçalves Dehan, movimentação bazuisira husi tribunal ida ba fali tribunal selu bazia ba valor husi juisiranian. Ia mi estatuto rasi. Tete ona kata tinantul o tinantul ting hal momento judicial. A nebe ne direito juisiranian. Ni atu husu atu ba, por exemplo, ida rua ba fati fo. Mas paciência. La coiba, mas olha, regra uma canção.